Oi, todo vídeo. Tudo bem? Sai fora. Os 25 vão passar, né, mano? Caralho, onde o cara tá, cara? Aí, Next, papai, Next. Sei lá. O cara tá parado. Cima da casa, em cima da casa, em cima da casa, em cima da casa, em cima da casa. Oxe, eu aqui parado, mexendo no WhatsApp, tu vem na minha frente na hora.